Quatro letras definem essa semana de moda e essa cobertura que só está começando, né? A gente vai se despedir de vocês hoje, mas semana que vem a gente continua com a nossa cobertura da São Paulo Fashion Week. Afinal de contas, não deu para esvaziar tudo, né? Mas eu me despeço hoje com a Cacá Filippini, que é uma super agente de blogueiras aí, que você já conheceu no segundo bloco. É com ela o nosso azer. Eu me despeço por aqui. Eu sou Jamie Silver, você assistiu ao Mais Estilo. Semana que vem tem mais um programa especial da São Paulo Fashion Week, nesse mesmo horário, nesse mesmo canal. Oferecimento Elemídia. Fazemos parte da sua vida. De animale, tava incrível. Eu sempre compro. A única coisa que eu vejo, assim, que a passarela é bem diferente da loja, né? Do que eles entregam, mas eu adoro a coleção deles. Blogger, só trabalho com isso, então não pode ficar fora. Cacá Filippini, euzinha. Tenho visto bastante demora nos desfiles. Então eu nem uso D pra desfile, mas sim pra demora. Educação. Eu acho que o pessoal tá mais educado. Fashion. Gig. Perfeito, incrível a coleção. Homens. Que é sempre bom. E Odyssey. Jeans, é, teve bastante. Coach, tava incrível o fechamento, bem jeans, com as camisetas da... com as tees da Gisele. Acho que jeans, bem destroyed, bem boyfriend, aquele bermudão, incrível. É o kkkk do WhatsApp. Lounge, achei que os lounges diminuíram muito. Modelo, a Gisele como modelo, acho que aposentou super bem. De natureza, acho que essa tendência de trazer a natureza também, a gente viu bastante nas passarelas. Obrigado mais uma vez. People. Quero mais. De Renata. Renata Dias, do lounge da Marie Claire e da Ken. Incrível. Então, a receptividade da Renata Dias. Saudade. Passa uma temporada, a gente fica com uma saudade. Tempo. Faltou tempo. Não vale urubu, né? Vitória. Pra mim, essa edição foi uma grande vitória. Wishu, que é o nome da minha plataforma. Xi! Algumas situações a gente soltou um Xi! You! Zimbora! Eu sou Cacá Filippini, idealizadora e manager da We Wishu, plataforma de bloggers. E você acabou de assistir Mais Estilo.